Bom dia, meu povo. Como vocês estão? Tudo tranquilo? Mais um dia, graças a Deus. Vou tá indo lá pra academia. Um brother meu tá descendo lá agora também. A gente dá uma olhadinha na telha, né? Que a gente teve um problema de vazamento lá, deu mó BO. O forro cedeu, molhou a academia inteira, mó BO. Aí ele tá descendo lá, né? Pra gente tá vendo isso. Tem que arrumar um negócio na tampa do... Ah, mano, eu não vou mostrar pra vocês, eu não vou saber explicar, nem sei ao certo qual é o nome daquilo. Acho que é tipo um alçapão que fala. E vou estar pintando equipamento também, que eu comprei recentemente, peguei um leg press, pelo do carneiro, bonitão. E a gente vai estar dando uma reformada nele, antes de subir ele pra academia. E é isso aí, tomei café da manhã. Agora são 8h30, tô meio com sono ainda. Os cachorros. Branquinha dengosa, miojinho. Sou sem vergonha. Mas é isso aí. Vou descer lá e explicar melhor pra vocês qual que vai ser o trampo hoje. É isso aí, galera. Tô aqui na academia. Já vou descer já. E aí? Trouxe algumas coisinhas que eu vou precisar, né? Pra pintar os equipamentos. Vou fazer a manutençãozinha do cross também, que tá precisando. Tinha desmontado ele. Aí eu... Você é louco? Meu Deus, tirei essa preguiça, porra! Eu vou dar um talentão nele também. Aproveitar, meu, sabadão. É o único dia assim que eu tenho mais tempo, né, pra tá resolvendo essas coisas. Que a academia tá fechada também, né, que eu posso tá resolvendo essas coisas. Porque com gente lá treinando não é legal, é... Acaba sendo desagradável porque eu vou mexer com tinta. Aí eu, sei lá, eu vou lixar alguma coisa, vai levantar poeira. Então eu tenho que tirar o final de semana pra fazer essas coisas. Mas é isso, tô me esperando aqui o cara. Vou subir ali na academia um pouco, conversar com o Henrique. E já mostro pra vocês aí qual vai ser o trampo de hoje. Fechou? Tamo junto, rapaziada. E galera, ali ó, o trampo que eu fiz, ó, que a gente vai subir, entendeu? Agora eu vou mostrar pra vocês o equipamento. Peguei aqui. Esse aqui, ó. Vamos dar um talentão no leg press. Aí, esse leg press é brabo demais. Ele é de tubo, sabe? É guiado, nossa, sensacional. Esse aqui pras costas, ó. Também vamos dar um talentão. Vamos subir, se Deus quiser. É segunda-feira, vou querer subir o leg. Eu vou querer subir esse aparelho de costas. Quero, né, dar um talentão no cross. Fechou? Acompanha aí que eu vou mostrar tudo pra vocês, hein? Oi? Ô, sabe que eu acho que quem quebrou ali fui eu? A vez que eu tive que subir. O que que tá quebrado? Com o banheiro é o quê? A calcinha lá. Aquele negócio ali? É. Só que ele trocou a carteira inteira, é. Ele tá pingando por ali. Ah, entendi. Mas no caso tem que comprar uma telha dessa? Ah, não é as telhas, é a primeira. Com munheira que fala? É. Ah, pode crer. Ah não, demorou. Tem que comprar a tampa, mano. Eu vou ter que passar essa tampa por aqui, né? Hã? Tem que passar a tampa por aqui, né? Por fora, né? É, mas... É, né? Mas só... Ô, cuidado, viado. Que susto. Eu que assustei. Ah, esse aí que subiu, né? Ah, pensou que o negócio tava... Tá subindo a laje? Deus que me livre. Tô pesado, você? Mas é em relação à medida, né, irmão? Tem que ser com a medida.
tampa. Não sei se isso aí é de... Tem vários modelos. Ou ela tá desencaixada, né? Ah, pode crer. Ah, mas ela tá remontada. Você lembra que eu falei, né, que pra mim vir pra cá eu tinha que dar a volta, né? Eu acho que nessas de dar a volta, certeza, que eu deixava a escada bem ali, ó. Foi eu que com certeza quebrei aquilo ali, ó. É que ali, essa comida não pode pisar. É toda a história. É, né? É só na telha, né? É. E eu vinha como? Meio em choque, andando, sabe? Pisando nesse cantinho assim, ó. Tipo aqui assim, meio que acompanhando, subindo. Mas não tem tábua, não? Sem tábua? Sem tábua. Hã? Só na fé, mano. Só na fé mesmo, aqui, mano. Só na fé. Ah, é assim na diagonal? É, você pega mais apoio, né? Ah, entendi. Ah, você põe assim, ela estoura. Você tem que pegar assim. Oxe, eu subi achando que era um pombo. É, pesadinho. Levinho. É. Misericórdia. Ah, é verdade, vamos tirar as medidas já? Que aí eu já passo no depósito e pego essa chapa, olha, mano. Mas ficou bom, hein, meu? E facilitou demais, né, meu? Você, imagina eu ter que dar a volta, velho, pra... É, dane. Mas rolê, pô. Tem que coçar aqui, né? Não, não, deixa eu passar um pouquinho. Ah, tá. Oitenta por... Noventa e oito. 80 por 98. É. Acrílico, o outro. Ah, é acrílico. Ah, pode crer. Só que acrílico você vai achar no material usado. Aí você vê qual que é mais barato, né? Certo. Acrílico ou se não? O zinco. Beleza, pode deixar. O zinco lá vem e repita em cima. De baixo ninguém vai ver. Tá. E a água vai passar direto. Ah, não, beleza. Aí vai ficar show. Tem que fechar a academia e vai acabar isso aí. Aham. Não é reboque isso aí, não fecha a academia. Deixa eu falar. Vamos... Sei que eu tava querendo parar na véspera. Que vai ser num sábado, né? É. E se eu parar na sexta? Você consegue mexer na sexta? Na sexta, é? Tipo, o Natal vai ser dia 25, né? No dia 23, que é na sexta. 23? E depois você abre quando? Ano que vem? Aí só em fevereiro. Isso. Só depois do carnaval, não? Eu vou abrir 2 de janeiro, já tá milhão. Já. Mas de e novo. Na semana não tá pra você vai tá aí, não? Vai viajar? Não, como que é? Tem a semana de Natal e Ano Novo. Ó, eu vou levar minha mãe pra praia, né? A gente vai dia 25, 26, 27. Tipo aí, isso, ou 26, 20, ou dia 26, 27, 28. Aí vai ficar 3 dias, aí depois volta. É, só se for nessa semana, pega um dia. Também, e outra coisa, eu posso deixar a chave com você, né, irmão? É, se você quiser, eu deixo a chave com você e você vem aqui, pô. O pode dia ser. Que for melhor pra você. Porque eu não sei se o dia vai sair domingo. Ah, entendi, não. 23 é uma correria, né? O pessoal quer que eu faça coisa, né? Uhum. Agora na semana, aí dá pra pegar um dia e vir aqui. Demorou. Tá, finaliza. Fechou. Só que aí, se não tiver, com um pouco pra ter. É, então, acho que o esquema é a gente ver, né? A telha que precisa. Pra que você falou que é aquilo, né? Se tirar, tem que já ver a medida e comprar, né? É, tinha aquele pedacinho da quebrada ali. Eu só tô olhando pra vocês e tô falando, será que ele acha que eu vou lá? Não, não, calma aí, deixa eu pegar as madeiras lá embaixo, né, irmão? Calma aí. Eu tenho umas tábuas em casa também. Tem? Não, é, então. Não, vamos fazer o negócio certinho. Ah, mas tem tábua também? Tem umas tábuas ali. Tem, irmão. Quer que eu pego lá? Vamos lá. Galera, vem aqui no depósito, a gente conseguiu achar, né, a telha que tava quebrada. Aí já comprei aqui. Já vamos instalar em um BO a menos, na academia. Só falta 395 BOs agora. Mas é isso aí, galera. Deixamos aqui a telha separada. A gente vai tirar um dia pra fazer esse trampo, né? Preciso mexer ali na tampa do forro também. E fazer tudo numa pancada só. Eu vou ver os dias que a academia vai estar fechada, no Natal, no Novo. E vou aproveitar pra fazer esse trampo. Mas é isso, galera. Acompanha aí. Muita coisa tá pra acontecer aí na academia, certo? Espero que vocês gostem. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir esse vídeo. Tamo junto. Valeu todo mundo que fortalece, que acompanha, que comenta. É nóis, satisfação mesmo.